Explorar aqui dentro. Olha como é que tá. Trouxe os Dom Perignon. Rapaz, olha o tamanho. E aqui por trás nós temos nossas comidas que a gente trouxe. Uns cookies. E o banheiro aqui, ó. Caralho, aqui é um banco. Tem um banco aqui, Bocaras. O que é o quê? Calma, Vou nem apertar. É a saída, Vou nem apertar. Vai sair pra saída? Ô, mas aqui tem umas comidinhas pra nós comer, aqui do lado aqui, ó. Ai, que máximo. E o biscoitinho quer? Porra, no máximo de respeito. Será que tem a coquinha do pai? Tem, abre aí. Very nice. Mexe não, deixa a mulher lá mexer. Aí não tem condição não, Boca. Olha isso. Já roubou. Caralho, quem dormindo, aí? Quem dormindo? Vai confortar, deixa aqui como